Bem, olha aí mais um quadrinho argentino, mais outro quadrinho de Córdoba, fechando aí o especial desse mês de quadrinhos de Córdoba. Vamos falar sobre El Cuervo Que Sabia, de Kwatchan Craneu, um quadrinista cordobês, né? Obviamente, um quadrinista argentino, que faz uma ficção científica bem interessante. Não é lá aquela grande coisa, mas é uma ficção científica interessante e bacana. A gente acompanha a história do Mono, que é um ser estranho numa roupa de látex, com umas orelhas assim, parecendo um rato, né? E mais pra frente da história a gente descobre que ele é um humano. E ele entra numa mística assim, como se fosse uma nave espacial, manda ele para uma dimensão paralela em que ele encontra aí uma mulher e tem uma missão de plantar uma semente, coisa do tipo, umas pegadas meio tecnofilosóficas assim, meio Incal, sabe? Só que isso aqui é mais legal que Incal, obviamente. Só para perceber, eu acho, alguns vídeos eu devo ter falado aí a minha rusga com Incal. Em algum momento esse ano vai ter o vídeo aí do terceiro volume do Incal, Incal Final, que é um melhor volume dentre os três do Incal. Mas o assunto não é Incal, é El Cuervo Que Sabia, e vamos falar de El Cuervo Que Sabia. Dei aí uma sinopse inicial, né? Não preciso falar mais do que isso. E coisas interessantes desse quadrinho. Craneu, ele é um quadrinista meio machadiano. Como assim meio machadiano? Porque ele conversa com o leitor. Durante a obra aparecem guias assim de explicando como é esse universo e o narrador falando diretamente para nós, leitores, sobre o que está acontecendo, as coisas que permeiam aquele universo, né? Porque a gente está no futuro, 2200 e parará, a gente não sabe o que aconteceu. A humanidade foi destruída, podemos supor por esse rolê, né? Aparentemente o Mono é o único humano vivo nesse planeta Terra desolado. E durante a história explica o que aconteceu, não bem o que aconteceu, mas explica, tipo, por exemplo, o Mono tinha o pai dele foi fazer alguma coisa, né? Foi comprar cigarro, não, mentira. Ele foi procurar comida, outros humanos e coisas do tipo, e acabou nunca mais voltando. E o Mono ficou sozinho numa nave com uma roupa especial aí que garantia a ele a sobrevivência e tudo mais. Ele acompanhado de um computadorzinho de bordo, podendo ser assim, um robozinho, um corvo e um lobo que se transforma numa figura humanoide mais pra frente, né? E aí, lá pra metade, pro final do livro, quando ele entra na máquina, né? Entra no computador e o computador ensina para ele coisas filosóficas e coisas que vão acontecer no futuro que ele precisa fazer e planta uma semente na cabeça dele, que aí vira uma mulher, eles transam e ele planta a semente, enterra ela porque ela morreu durante o coito. Rola várias coisas até ter uma revelação que o corpo verdadeiro dessa mulher está no espaço congelado. E aí conta que o pai dela congelou ela pra justamente dar prosseguimento à espécie, né? Então fica aí uma parada meio casal prometido que precisa se encontrar. Se eles vão se encontrar nesse gibi ou não, fica aí o mistério. Mas uma coisa legal, fora a explicação machadiana e tudo mais, é o desenho. O desenho do Craneu é bem competente, é preto e branco, mostra assim bem forte o lance da caneta nanquim, do nanquim, assim, é bem rabiscado. E há momentos que eles fazem, que ele faz páginas assim enormes, com uma diagramação muito interessante, com um sistema bem bacana, né? O livro é publicado horizontalmente, um formato aí que lembra um cinema, um 16 por 9. Olha aí outra página bem interessante da história, que é quando tem a penetração, né? Quando tem o ato sexual do Mono com a mulher semente. E tem termos próprios desse universo, né? Neologismos tecnocientíficos, que é algo comum no Jodorowsky, que é algo comum no Alan Moore e coisa do tipo, grandes autores aí de quadrinhos. Isso aqui, muito certamente, nunca vai ser publicado aqui no Brasil, que é uma pena, né? As editoras que publicam quadrinhos argentinos estão focados em grandes nomes, em medalhões e coisas do tipo, o que é uma pena. Então, quadrinho cordobês independente, assim, é difícil, mas vai que uma editora hipotética, por exemplo, queira publicar. Alô, editora hipotética. Assim como eles fizeram com o Mako, que é uma artista uruguaia muito interessante, muito bacana, que eu nunca achei que ia vir aqui pro Brasil. E olha aí, dois gibis dela publicados aqui, muito bacana, comentados e tudo mais. Vai ter um vídeo dela aqui lá pra agosto. Em agosto e diante vão ser gibis do FIC, os outros gibis que eu já li meses atrás, mas que só vai entrar lá pra agosto, porque, né, junho e julho é o especial dos quadrinhos argentinos e tudo mais. Espero que entendam. E é isso. Inclusive, já vou adiantar aqui para vocês, o próximo vídeo especial do quadrinho argentino, que deve sair dia 8 de julho, vai ter as regras do primeiro sorteio do canal, hein? Então assistam, estejam atentos, porque você pode ter a chance de ganhar aí um prêmio muito incrível, muito foda, que assim, eu nunca vi darem
esse prêmio. Então, fiquem de olho, fiquem alertas. Dia 8, vem aí o último vídeo do especial da Argentina e com as regras do primeiro sorteio do canal. Bem, é isso. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.